Você já parou para admirar as pequenas maravilhas do sertão? Antes de começar, já se inscreve no canal e deixe o like para fortalecer a nossa caminhada. No silêncio do sertão, a natureza revela seus encantos. A rolinha, com sua delicadeza, encontra na água um momento de vida e esperança. Cada gole que ela bebe é a prova da resistência e da beleza que existe nesse lugar tão especial. E aí, gostou dessa cena simples e encantadora do nosso sertão? Então não esquece de se inscrever no canal, deixar o like e compartilhar esse vídeo com os amigos. Até o próximo encontro!